Deixa pra lá, mãe. Deixa pra trabalhar na paz. Tá aqui comigo aqui. Daqui pra lá com você. Tá. Seu Vitor é do senhor, hein? Vitor é do senhor, que é melhor, hein? Rapaz, aqui muita gente trabalha aqui há muito tempo. Fica na piscina, fica miudinha aí, porque senão o serviço pega do lado do seu apartamento. Você tá pensando que aqui é pouca merda, filho? É pouca merda. É isso mesmo, cadê os panos? Tá aqui, ó. Agora de manhã cedo, com a paz do caramba, com o satanás.